Olá pessoal, já estamos aqui no estúdio da TV Unesp, começando mais um fórum para toda a cidade de Bauru e também pela internet. Olá, seja bem-vindo ao programa de entrevistas da TV Unesp. Alguma vez enquanto você assistiu uma transmissão de algum esporte na TV, você parou para pensar até que ponto aquilo era realmente um evento esportivo? A partir de onde deixa de ser esporte e se torna um produto de mídia? Entender a relação entre esporte e mídia é um desafio empolgante. Principalmente no ano como 2012, quando vamos ter os Jogos Olímpicos. Além disso, as lutas de MMA estão ganhando força na programação de TV. Esporte mídia é o tema de hoje do fórum. E para analisar e projetar um pouco de como será a cobertura esportiva neste ano, nós recebemos aqui em nosso estúdio o José Carlos Marques. Ele é doutor em Ciências da Comunicação, pesquisador da área esportiva e coordenador do GCF, o grupo de estudos de comunicação esportiva e futebol. Muito obrigado pela presença aqui. É o nosso Zeca, né, conhecido no, no meio da Unesp, é o Zeca Marques. Zeca Marques, um prazer, agradeço muito o convite e acho que vamos ter um papo bastante interessante aqui sobre uma coisa que me apaixona muito, que é essa relação entre o esporte e a comunicação. Você ajuda a fazer o fórum. Participe acessando o nosso site e acompanhando as nossas atualizações no Twitter e também no Facebook. Bom, Zeca, é, neste ano nós vamos ter a Olimpíada de Londres, né, nos meses de julho e agosto. Como que, que é a atuação da mídia brasileira num ano olímpico? Ela se diferencia é, em que aspectos de um ano em que nós não temos esse grande evento esportivo? Bom, é um ano atípico, porque ele também é diferente de um ano de Copa do Mundo. Numa Copa do Mundo, o, o investimento dos anunciantes, do mercado publicitário, é, atinge cifras astronômicas, ao que nós não temos na mesma medida num ano olímpico. Mas o Olímpico tem uma particularidade: as empresas estatais, que são as empresas que normalmente financiam os esportes olímpicos, é, costumam ter uma presença muito forte na mídia. Então, os bancos estatais, Banco do Brasil, Caixa Econômica, Correios, é, essas empresas acabam tendo uma projeção maior nesse ano em que as empresas privadas é, ficam um pouco ausentes. Desse aparato midiático que gira em torno de uma Olimpíada. Agora, a transmissão da Olimpíada deste ano na TV Aberta tem uma novidade. Pela primeira vez em várias edições, apenas a TV Record vai exibir, não é a Olimpíada de Londres na TV Aberta. Como que você analisa a ausência da TV Globo, que é a, com a qual o grande público, a maioria, já está habituado? Você acredita em menor interesse do público, eventualmente, pelo fato de a Globo não transmitir neste ano a Olimpíada? Bom, primeiro, acho que houve um erro estratégico da Globo irreparável. Eu acho que eles devem estar se dando conta agora da ausência de negociações quando houve o um momento para se adquirir os direitos de transmissão da Olimpíada. E louva-se o que a Record fez. A Record fez uma jogada arriscada, pagou muito alto por, pela transmissão dos Jogos. E eu acho que a gente vai ter que aguardar um pouco para saber como é que vai ser a campanha dos atletas brasileiros. Das equipes brasileiras na, nos Jogos Olímpicos de Londres. Se houver é, muitas medalhas, muitos medalhistas nos atletas brasileiros, é provável que a gente tenha índices bastante é, otimistas de audiência para a Record, o que vai fazer com que a Globo se lamente mais ainda de não ter conseguido fechar essa negociação é, atempadamente. Agora, a TV Globo, de certa forma, o grupo Globo, as organizações Globo vão estar presentes nessa transmissão por força do seu canal fechado, que é a Sport TV. O que vai causar ainda uma outra questão interessante. A Globo vai ter os direitos de transmissão na TV fechada, mas não na TV aberta. Como ela vai fazer a mediação desse evento se houver um medalhista brasileiro? Se houver uma medalha no, no vôlei, como sempre acontece, no atletismo, no iatismo, como é que esse fato esportivo vai estar presente na cobertura cotidiana da TV aberta? Eu acho que a Record, por ser uma grande emissora, mas não ter a mesma audiência que a Globo, Pode ser que o público demore para se empolgar e isso está atrelado diretamente ao sucesso ou não da participação brasileira nesses jogos. Quer dizer, que a audiência ela fica muito ligada ao sucesso dos brasileiros, por exemplo. A história da, dos esportes, a televisão brasileira é, sempre veio a reboque do sucesso que os atletas, as equipes tinham em competições internacionais. O Brasil nunca teve grandes índices de audiência com o tênis, por exemplo. Quando é que o Brasil despertou para o tênis na televisão brasileira? Quando Gustavo Kirten começou a ser aquele tenista fantástico que venceu três vezes o torneio de Roland Garros em Paris. Né? Isso aconteceu com a ginástica olímpica, isso aconteceu com a natação em diversos momentos, com o Sadacieno talvez seja o expoente máximo desse fenômeno. Ou seja, a, o espectador brasileiro depende do sucesso de um atleta brasileiro, para que isso tenha visibilidade pra na que mídia. Para assim, essa motivação, não é? é? Eu queria também, antes só de chamar o intervalo, dizer o seguinte. É importante, seria ideal, né, que vários, três ou quatro canais, pelo menos, transmitissem esses grandes eventos como Copa e Olimpíada. Porque essa exclusividade é muito propalada pelas emissoras. Não é? Mas para o grande público, respeitável público, que assiste os eventos, que consome os eventos, uma variedade, um cardápio de algumas opções de emissoras seria sempre melhor, né? Nós vamos agora para o nosso primeiro intervalo e voltamos daqui a pouco para falar mais sobre esporte e mídia. Até já. Muito bem, estamos de volta com o Fórum. O tema dessa edição, o tema de hoje é esporte e mídia. Zeca Marques... Uma modalidade que tem se destacado bastante, né, nos últimos anos aqui no Brasil, é o MMA, né? Artes Marciais Mistas, deriva aí do inglês, É né? a pergunta que que a gente fica na que a gente tem na cabeça, uma coisa nova surgindo aí na mídia, o MMA é considerado oficialmente um esporte? E quais critérios que qualquer modalidade, não só o MMA, deve preencher, deve atender para ser considerado oficialmente um esporte? Bom, eu confesso que até algum tempo atrás eu me recusava a assistir às lutas de MMA, o antigo Vale Tudo, porque eu achava uma coisa assim muito chocante de se ver numa televisão. Até por ter sangue? É, eu achava. Bom, antes a luta de Vale Tudo era quase tudo permitido. Eram poucos movimentos que não eram permitidos. É, dedos em orifícios, mordidas, mas de resto qualquer tipo de golpe era válido. É, eu tenho a felicidade de orientar hoje na Unesp, no programa de mestrado em comunicação, da FAC, o Nesp de Bauru, um trabalho de uma dissertação de mestrado sobre o MMA. Me orientando, o Fábio Alvarez tem feito uma pesquisa bastante bonita sobre isso. E eu, obviamente, por ossos do ofício, tive que começar a entender um pouco mais o que é o MMA. O MMA nasce no Brasil, como vale tudo, quando a família Grace, que vem de Belém do Pará, para o Rio de Janeiro, começa a promover lutas em que todas as artes marciais eram permitidas e o intuito deles era mostrar que o jiu-jitsu era a arte marcial mais completa de todas. E a partir daí, eles começam a promover embates entre diferentes lutadores, de diferentes pesos, de diferentes é, artes marciais e comprovavam, de fato, de fato, eles comprovavam que quem lutava o jiu-jitsu conseguia se, ser superior aos demais. Um dos filhos do, da, do clã dos Grace vai para os Estados Unidos e começa a ensinar o Jiu Jitsu nos Estados Unidos, promove o primeiro UFC, que é a sigla do campeonato, né, Ultimate Fight Championship. É, e a partir daí, a luta é proibida de ser transmitida em TV aberta nos Estados Unidos. O UFC, aí já batizado de MMA Mixed Martial Arts ele é comprado por um grupo de investidores é, americanos que atuava no boxe que são os irmãos Fertita, eles atuam em Las Vegas com a questão de jogos. E quando eles compram o, o FC, o campeonato, por um milhão de dólares, eles conseguem criar, disciplinar essa modalidade, atendendo aquilo que você me perguntou. O que, que é um esporte? O que, que Quais as, ah, os princípios, os requisitos que uma atividade esportiva precisa ter para ser um esporte? Primeiro, ele precisa ter regras, precisa ser regrado a partir de uma combinação de, de, de movimentos, do que é permitido e que é permitido, e isso tem que ser comum a todos os lutadores. Ele tem que ser regulamentado por uma entidade que promova aquela modalidade. Então, no caso do futebol, qual é a entidade que regulamenta o futebol? É a FIFA, né? no caso do basquete, a Federação Internacional de Basquete, por aí vai. É, bom, depois, tem que haver a ideia de competição. Competição é básico para a gente saber o que é esporte e o que é brincadeira ou o que é jogo. E por último, é, essa atividade física tem que exigir do seu praticante treino e uma habilidade físico-motora que advém de, de condicionamento físico e condicionamento psíquico-mental. Então, o MMA, como qualquer modalidade de luta, é, atende a esses quatro princípios, que é o que as ciências do esporte e a sociologia do esporte defende para. É, caracterizar o que é jogo, o que é brincadeira ou o que é esporte, que, é esporte né? que tem sempre a ver com a ideia de profissionalismo, de competição, de treinamento, sempre mediado por uma entidade que aplica as regras a essa atividade esportiva. Zeca, aproveitando que vocês agora há pouco relacionou, trouxe o boxe inclusive na hora de, de contar essa história do MMA, é uma rixa bastante grande sobre entre, os, entre o pessoal que gosta de boxe e gosta de MMA. A gente tem aqui uma matéria de um, uma entrevista do Popó, nosso boxeador, para um site do R7, e ele é bem enfático em dar a opinião dele sobre o assunto. Ele diz que o MMA nem se compara à beleza de uma luta de boxe, não se compara à estratégia, à beleza da esgrima, das esquivas, dos golpes, que ele é quase um jogo de xadrez com as mãos. E que o MMA ele misturou tudo isso, ele só está preocupado com o show, em divertir as pessoas, e ele é só um modismo da mídia americana. Você considera que ele tem razão em dizer isso? O MMA ele é um produto midiático? Ele roubou o espaço do boxe de alguma forma? O MMA roubou o espaço do boxe, é um produto midiático pensado para transmissão televisiva. Meu pai, que tem 78 anos, sempre foi um aficionado de boxe e ele recusa-se, terminantemente, a assistir uma luta de MMA. Para vocês perceberem, uma questão geracional que envolve a preferência de uma modalidade e de outra. Né? As novas gerações. Sentem uma, diria um fascínio é, perverso em assistir a uma luta em que dois atletas vão se bofetear e vão se ensanguentar até que um possa pedir a, a desistência da luta. Né? Eu acho que o boxe ele tem alguns problemas. Normalmente, uma luta de boxe é muito longa. Se a gente imaginar que o boxe pode ter 10 rounds, né, cada round tem três minutos. A gente prolonga aí para quase 40 minutos uma luta de boxe, contando com os intervalos de um minuto entre um round e outro. Uma luta de MMA tem três rounds de cinco minutos, a gente já baixa para 17 minutos o máximo que uma luta pode ter. O MMA já foi pensado para esse aparato midiático. E hoje, o que motivou esse meu aluno a fazer a pesquisa? Eu, perguntei, eu disse a ele: olha, é impossível a gente acessar qualquer site noticioso no Brasil. É impossível a gente assistir a televisão brasileira aberta e fechada e não ser bombardeado por essa modalidade que, de uma hora para outra, começou a invadir todos os espaços comunicacionais. Né? Então, pelos, eu... pelos ídolos, inclusive, né? Exatamente. O Anderson Silva foi, foi um dos garotos propagandas mais, mais vistos no Brasil. E é, eu ia citar o fato de a TV Globo ter entrado também nas transmissões com o Galvão Bueno, que é seu principal narrador. Né? Bom, isso dá a dimensão da importância que a modalidade tem para a TV Globo e para a televisão aberta brasileira. Quer dizer, a Globo não compraria os direitos de transmitir essa modalidade se ela não acreditasse que isso seria algo proveitoso em termos de, de audiência, de patrocínio. Agora, é um risco para a Globo. É um risco porque, veja, o último MMA que foi realizado no Brasil, o último UFC, né, que é o campeonato, é, teve as suas lutas transmitidas em TV aberta às duas da manhã. Então a Globo não faz isso à toa, ela sabe que não pode colocar no horário das 10 da noite, das 9 da noite, uma luta desse tipo numa TV aberta. Nós falamos há pouco sobre futebol, né? eu quero deixar aqui uma dica de leitura. O teórico e crítico literário italiano Umberto Eco tem um artigo chamado Falação Esportiva. Ele analisa o fanatismo da mídia, que, de tanto falar so sobre futebol, acaba criando novas dimensões para o esporte. Né? Humberto Eco chama isso de esporte elevado a enésima potência. Vale a pena ler esse artigo. Está no livro Viagem na Irrealidade Cotidiana e na internet também você com certeza encontra. Vale a pena essa leitura. Nós vamos agora para o nosso segundo intervalo e voltamos daqui a pouquinho com o fórum. Até já! Estamos aqui com o Fórum, voltamos, falando sobre um esporte que todos amam, né? Todos são apaixonados, esporte, esporte e mídia, né? Zeca Marques, começo de ano começa também a temporada esportiva, principalmente do futebol aqui no Brasil, né? Temos a largada dos estaduais, o do Campeonato Paulista, daqui a pouco também a Libertadores, né? Como que a mídia se comporta nesse período de início de temporada do futebol? Qual a diferença é, com esse início do que ela vinha praticando antes da temporada começar? Bom, começo de ano no Brasil, que é quando se inicia a temporada esportiva, é sempre um período de ressaca, é um período de entre -safra. É, não é à toa que nos meses de dezembro e de janeiro praticamente não há o que se transmitir e as televisões, a imprensa, os meios impressos se ocupam do quê? Na virada do ano, São Silvestre, que ocupa durante uma semana mais ou menos um noticiário. No início de janeiro, a Copa São Paulo de Juniores, Copa de torneio de futebol que sempre tem um aparato midiático muito grande e ultimamente, inclusive, das TVs fechadas. É? É, bom, é esse o período em que os jornalistas normalmente entram em férias, já dezembro, janeiro, muita programação de televisão só volta a funcionar em fevereiro, então é um período complicado, há poucas coisas para serem é, noticiadas, transmitidas, e não é à toa que nos anos 30, o Mário Filho tem aproveitado esse período de recesso e tiraram da cartola a ideia de promover no Rio de Janeiro um desfile de escolas de samba. Ele não tinha o que noticiar no seu jornal, não tinha evento esportivo, até que um repórter disse, Mário Filho, bom, Mário Filho, para quem não conhece, é o irmão mais velho do Nelson Rodrigues, que é o, o irmão mais conhecido. O Mário Filho recebe uma ideia de um jornalista dizendo o seguinte: Olha, já que nós não temos o que noticiar no jornal, vamos promover um desfile de, de escolas de samba. Ele promove esse desfile. O desfile depois ganha tão, tanta notoriedade que passa a ser o desfile que nós temos hoje no Rio de Janeiro, em São Paulo, em várias capitais. Esse desfile normatizado, oficial, né? oficial com regras. É quase um esporte, né? É, tem competição é, organizado por uma liga de escolas de samba. E outro dia até conversávamos aqui em Bastidor: o carnaval tem cobertura minuto a minuto também, né? É. É instantânea, como o futebol tem é. também. O bom, o Mário Filho não fez isso no seu jornal, porque é um jornal esportivo, como é que ele ia fazer uma competição de escolas de samba? Ele levou essa ideia para o jornal O Globo, jornal o jornal Globo que continua até hoje. E o Globo, mesmo perdendo o direito de organizar o evento para as ligas das escolas de samba, vejam que até hoje ele organiza aquela votação paralela que dá margem estandarte aos estandartes de ouro do jornal o Globo, melhor mestre-sala e porta-bandeira, melhor bateria. Então é a herança que o Globo teve de uma ideia que surgiu por um repórter que a transmitiu ao Mário Filho. Zeca, recentemente a gente recebeu aqui em Bauru duas jogadoras de vôlei que fizeram muito sucesso na seleção brasileira, que foi foram a Virna e a Fofão. Nós fomos até o SESC perguntar para elas o que elas achavam do espaço dedicado ao vôlei na mídia de forma geral. Vamos ver. O vôleibol brasileiro nesses últimos aí 10 anos passou por uma transformação, tanto feminino masculino, conquistando Medalhas olímpicas, medalhas de ouro, vôlei de prata também. Então vai aguçando a vontade das pessoas né, de, de acompanhar o esporte. E não é porque eu joguei, não, mas é um esporte maravilhoso. Eu acho lindo o vôleibol, é uma obra de arte. Você vê as jogadas, a plasticidade do jogo é muito bonito. E eu acho que isso caiu na paixão das pessoas. Se mais incentivo tivesse das televisões para transmissões de jogos. As pessoas pudessem ter essa oportunidade de ver melhor as pessoas, os atletas que eles torcem né, para televisão, pudessem é, acompanhar mais de perto. Então, assim, ao mesmo tempo que a gente tem o melhor vôlei do mundo, eu acho que ainda falta um pouquinho de, de incentivo. Zeca, a gente tem aí a opinião da Fofão, dizendo que acho que falta um pouco de incentivo na mídia. E isso acaba estando é, muito relacionado ao espaço que os esportes têm na mídia. Você concorda que talvez, o que você acha, que pelo fato da gente gostar muito de futebol, o futebol abafe o espaço dado às outras modalidades? O vôlei parece de um problema que as últimas mudanças de regra têm tentado resolver, que é a duração do jogo. É muito complicado para uma emissora de televisão fazer a sua programação, organizar a programação, quando não sabe quanto tempo vai durar uma partida. Uma partida pode terminar em três sets, pode terminar em cinco sets, né? E pode durar três horas, quatro horas. Quer dizer, é, as mudanças recentes do vôlei foram no sentido de fazer com que o jogo durasse menos e ficasse, coubesse melhor na programação de televisão. O um jogo de futebol, ao contrário, a gente sabe que ele vai durar 45 minutos no meio tempo e 45 segundos, é, a não ser que haja algum, algum fato extraordinário, alguma intempérie, algum problema mais grave de, de estrutural no estádio. Mas normalmente, comumente, um jogo de futebol se resolve. Ele se encaixa numa grade de programação, num espaço de duas horas. Né? É, eu posso falar, por exemplo, do tênis, que é, um, é muito mais complicado do que o vôlei. A última final do Aberto da Austrália durou quase seis horas. Imagine uma televisão aberta, reservada. A final tá mais longa até hoje, né? A final entre o Rafael Nadal e o Djokovic, vencida pelo Djokovic, o sérvio. É a final mais longa de um grande slam. Até hoje foram 5 horas e 40 e poucos minutos. Imagine com uma televisão aberta reservar 6 horas no seu espaço de programação. Imagine a TV digital, né? a TV Unesp, por exemplo, reservar 6 horas da sua programação para transmitir uma competição. É muito complicado. Uma modalidade com pouco espaço na mídia brasileira é o rugby, que chegou aqui no país na mesma época do futebol. A nossa equipe entrevistou o Pedro Medeiros, que é diretor de comunicação da equipe Rugby Rio Branco de São Paulo. Ele comenta a, vo a volta do rugby aos Jogos Olímpicos, que serão sediados no Rio de Janeiro daqui a quatro anos. É uma demanda nacional e bem em todos os esportes que são olímpicos, né? principalmente porque a gente está hospedando uma, uma, uma Olimpíada. Então, você não tenha dúvida que, que como já está acontecendo, muitas empresas vão se mobilizar, muita gente vai se mobilizar em, em prol do rugby. Não muito por conta do esporte, né? mas mais por ter uma oportunidade de, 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 de se promover através do esporte. Óbvio que isso vai gerar algum, algum, é, algum ganho residual para o rugby, né? mas é, é, eu acho que é uma questão muito de oportunidade. Aí. E quem trabalhar melhor vai, vai, vai conseguir é, é, colher os frutos dessa, dessa oportunidade. A gente percebe o Pedro bastante otimista com o efeito das Olimpíadas. O né? que, que você acha que... As Olimpíadas podem popularizar o, o rugby aqui no país? Olha, o Fórum tem acertado na escolha dos temas, porque para vocês perceberem o quanto que isso é atual, eu também tenho uma outra orientanda no programa de comunicação da Unesp aqui de Bauru, que faz uma pesquisa sobre o rugby e as campanhas publicitárias que têm sido veiculadas no Brasil pela Confederação Brasileira de Rugby e a Topper, que é a patrocinadora oficial da modalidade. A minha orientanda aqui é a Marta Caféu. Eu acho que o rugby ele padece de um problema. As campanhas publicitárias procuraram sempre fazer uma aproximação do rugby com o futebol. Eles são irmãos gêmeos, irmãos siameses, o rugby e o futebol. Só que o futebol teve um desenvolvimento no Brasil e o rugby não teve o mesmo desenvolvimento. O rugby é uma modalidade que ficou muito ligada ao mundo britânico, às colônias britânicas, que é onde ele é praticado e onde ele é venerado. Eu acho que é um otimismo em função desse movimento que o mercado publicitário fez para o rugby. É, alguns jogos de rugby têm sido exibidos em TV aberta no Brasil, né? é, em TV fechada também. Então é uma tentativa. Agora, eu acho que para o torcedor comum brasileiro é um problema uma modalidade em que há tantas interrupções e em que a gente não percebe onde é que está a bola, uma bola que a, a rigor não é nem redonda, uma bola oval. Então como é um jogo em que a bola está sempre escondida, isso ainda é um problema para esse telespectador médio brasileiro. Que se acostumou as modalidades que tem, que tem bolas, se acostumou a perceber o movimento da bola o tempo todo, no tênis, no basquete, no voleibol, no handebol, no futebol obviamente. A né? solução vai ser pôr uma câmera na bola, tá, É, quem sabe, né? Quem sabe seja uma saída possível, porque aí o telespectador não perde nem o lance, né, Zeca? Que já foi inclusive juiz de futebol, né? Muito obrigado pela presença aqui, por trazer tantos tantas é, tantos reflexões né, sobre várias modalidades e a gente espera ter atendido aí vários gostos né, do espectador. Muito obrigado. Eu é que agradeço o convite, parabéns para, pelo programa e pela programação da TV Unesp. O Fórum fica por aqui. No nosso site você encontra outras informações sobre o programa de hoje e pode participar das nossas próximas edições. Além disso, também siga e curta os nossos perfis nas redes sociais. É isso aí, participe, porque as suas dúvidas ajudam a gente a formatar os nossos próximos programas. Muito obrigado pela companhia, continue com a programação da TV Odesp e a gente se vê no próximo fórum. Até lá, até mais.